Olá, sejam muito bem-vindos. Está começando o Rio Grande Rural, um programa produzido pela Emater Ascar Gaúcha. Na semana em que comemoramos o Dia Nacional da Conservação do Solo, vamos conhecer o trabalho da Emater de manejo do solo nas propriedades. O programa de sementes forrageiras tem início no Rio Grande do Sul para fechar o vazio outonal. Na região sul do estado, produtores aprendem sobre os cuidados do solo e cultivos de pomares em uma reunião técnica. No primeiro olival da região sul, produtores aprendem como cuidar das oliveiras desde o plantio, garantindo pomares mais saudáveis. Caravana Integração Lavoura Pecuária Floresta destaca atuação no Rio Grande do Sul. E na receita da semana, vamos aprender a fazer um risoto de espinafre com pimenta biquinho. No dia 15 de abril é comemorado o Dia Nacional da Conservação do Solo e a Emater vem realizando um trabalho importante de manejo do solo e da água nas propriedades. Nós fomos até Rio Pardo para conhecer um trabalho de terraceamento que gerou bons resultados na produção. Para os grãos chegarem até aqui na mão do produtor, é preciso antes percorrer um longo caminho. A nossa história começou há 40 anos atrás, já é um bom tempo. A gente deu fim de... Na verdade, eu sou natural de Espumoso e aí eu vim para o Rio Pardo para plantar soja. E aí a gente começou, primeiro assim, área arrendada, né? Arrendamos uma área ali de 70 hectares e aí começamos a plantar nessa área arrendada e depois a gente foi aumentando as áreas e começamos a comprar uns pedacinhos também, né? Uhum. Que hoje a gente já tem uma área bem, bem interessante, área própria, mais da metade da lavoura eu já faço com área própria, né? Para produzir alimentos, o produtor precisa, antes de tudo, cuidar do solo. Foi o que fez o seu Carlos e Luiz Felipe, produtores no município de Rio Pardo. Nessa área de 50 hectares destinada ao cultivo de soja, foi realizado um trabalho de conservação de solo em 2018. Esse trabalho aqui na propriedade do Luiz Felipe e do Carlos surgiu num diálogo entre produtor e Emater com o intuito da gente reduzir os problemas causados pela erosão que as fortes chuvas causam nas lavouras, né? Então, naquele momento, a gente assumiu o desafio de vir aqui trabalhar nessa propriedade um manejo de terraceamento, né? Com o intuito, então, da gente melhorar o manejo e conservação do solo e da água aqui nessa lavoura. É importante a gente destacar que o manejo de conservação de solo ele envolve um conjunto de práticas que devem ser trabalhadas e não apenas práticas individuais, né? Claro que a gente trabalhar aqui o manejo de terraceamento, que nessa propriedade a gente fez o uso de terraceamento em base larga, que é um manejo de terraço que a gente tem um melhor aproveitamento da área, né? Ou seja, o agricultor ele pode fazer o plantio das suas culturas em cima do terraço, então aproveita melhor a área da lavoura. Mas como o terraço base larga, a gente tem outros modelos de terraço. Mas para essa propriedade, a gente achou mais adequado trabalhar com o terraceamento em base larga para ele fazer um melhor uso da sua área. Como eu falei, a gente tem que adotar essas práticas em conjunto. Claro que se nós trabalhássemos apenas o terraço aqui nessa propriedade, a gente reduziria muito o impacto da erosão na lavoura, né? Porque para a gente reduzir a erosão causada pelas chuvas, principalmente quando a gente tem volumes maiores de chuva, a gente colocar barreiras na lavoura, né? A gente vai reduzir então esse escoamento superficial da água e vai fazer com que ela ganhe menos velocidade, parando nos terraços, né? E assim não causando a erosão. Então aqui na propriedade do Carlos e do Luiz Felipe, além do manejo de terraceamento, a gente orientou o agricultor a fazer o plantio em nível, né? Ou seja, o plantio então das linhas, né? Eles acompanham o terraceamento, como a gente pode observar aqui, e aí cada linha de plantio
ela vai fazer o efeito de um pequeno terraço, porque a água chega nessa linha e também infiltra no solo. A gente também tem um trabalho aqui do plantio direto, né, que envolve então um sistema de plantio com um revolvimento mínimo do solo, né, com palhada, e aí essa palhada ela traz condições da gente reduzir o impacto da gota da chuva, para também não causar erosão, e ao mesmo tempo ele reduz também o impacto dos raios solares, né, ou seja, a gente consegue manter uma melhor umidade superficial do solo, e isso é importante principalmente para os períodos de déficit hídrico, né, quando a gente tem as estiagens, falta de chuva, e aí então a gente tendo essa umidade na superfície do solo, as plantas têm uma condição melhor de se desenvolver, né? Então é um conjunto de atividades que devem ser trabalhadas para a gente ter um melhor êxito na propriedade. O terraceamento traz melhores resultados para a lavoura, tanto em tempos de chuva, evitando a erosão, como em tempos de estiagem. Então a gente pode com certeza dizer que os produtores que fazem o manejo de solo vão ter melhores resultados por vários fatores, principalmente em anos de estiagem, né? Porque a gente observa, por exemplo, em propriedades onde a gente tem um trabalho de plantio direto com a palhada, como eu já falei, a gente tem uma melhor umidade do solo, mas em ambientes como esse, onde a gente fez o trabalho do terraceamento, a gente faz com que essa água ela pare aqui no terraço, aqui é um terraço base larga, com gradiente de declividade zero, né? Então é um terraço que está completamente em nível, né? Essa água ela para no terraço e infiltra aqui nessa lavoura. Ou seja, infiltrando aqui nessa lavoura, ela vai ficar disponível para as plantas no período de falta de chuva. Então, ficando disponível para as plantas no período de falta de chuva, ela vai dar uma condição melhor de desenvolvimento dessa lavoura quando nós não tivermos chuvas aqui nessa área, né? Então, tendo uma quantidade de água disponível maior, essa planta tem uma condição de se desenvolver melhor também. E esses terraços, né, como a gente já falou, fazendo com que essa água pare, que infiltre nessa lavoura, além de trazer benefícios para a cultura que aqui está plantada, ele também traz um benefício geral, né, porque a gente observa agora nesses últimos anos, a gente teve um problema no Rio Grande do Sul das enchentes, né, que são chuvas com volume pluviométrico muito grande que acontecem num curto período e elas acabam escoando para sangas, para os riachos, né, e causam os alagamentos. Se a gente fizer um trabalho então de conservação de solo numa propriedade, como é o caso dessa aqui, com o uso dos terraços, a gente vai fazer com que essa água pare aqui nessa lavoura e ela não vá escoar então para dentro de uma sanga, para dentro de um rio e acabar então gerando os alagamentos. Ela vai infiltrar aqui nesse local, né? E aí infiltrando nesse local, como eu falei, fica disponível para a planta e ao mesmo tempo ele mantém a perenidade das nossas nascentes. Porque a gente observou no período da estiagem, que o Rio Grande do Sul também passou nesses últimos anos, que muitas das nossas vertentes, das nossas sangas, né, elas acabaram secando. Por que elas secaram? Porque a gente tem um problema muito grande de infiltração de água no solo. A gente tem muitas vezes, né, o manejo que é adotado nas propriedades, ele não permite com que essa água infiltre aqui. Ela acaba escoando e vai embora, então a gente perde essa água. Isso é um desafio hoje, não só para o produtor, mas para os técnicos, para as entidades de pesquisa, né, a gente trabalhar manejos para, eu costumo dizer, deixar a água que cai aqui ficar aqui. Um trabalho contínuo que traz resultados a longo prazo. Sim, é um trabalho de longo prazo. Muitas vezes o retorno não é imediato, né? É um retorno também de longo prazo, mas os benefícios são grandes. No momento que a gente começar um trabalho de reestruturação do solo em uma propriedade, a gente só tem que avançar a partir dali. Então aqui a gente começou o trabalho de terraceamento em 2018, né? Que foi uma das práticas que a gente trouxe para essa propriedade, mas os agricultores aqui, o Carlos e o Luiz Felipe, eles já trabalhavam as técnicas de plantio direto, né? Só que como a gente já falou, muitas vezes só algumas técnicas isoladas, elas não trazem aquele êxito total, né? Por mais que a gente tenha o plantio direto em uma propriedade com uma palhada, né? E é o revolvimento mínimo do solo, em áreas que a gente tenha uma maior declividade, com volumes muito grandes de chuva, vai causar erosão também. Então a gente precisa colocar barreiras, né? E aí são os chamados manejos mecânicos aqui que a gente faz o trabalho de terraceamento para ajudar então a diminuir esse impacto da erosão.
E aí é um trabalho que segue, porque a partir do momento que a gente colocou o terraço, o produtor segue com o manejo do plantio direto, né, o plantio em linha, a gente vai observando uma melhora nas condições físico, químico e biológicas do solo, né, porque se utiliza aqui também rotações de cultura, né, o agricultor ele faz esse trabalho do plantio da soja no verão, depois ele, no inverno ele trabalha plantas de cobertura, né, em alguns anos, em outros ele faz o cultivo do trigo, que após a colheita, então a palhada também fica aqui, então esse solo ele não fica descoberto. Com essa quantidade de material orgânico que a gente tem na superfície, a tendência do solo é melhorar nas condições físico, químico e biológicas, e assim a gente vai trazendo uma melhor condição futura de produção para essa lavoura e a gente consegue observar isso nas nossas culturas, né? Os resultados comprovam que cuidar do maior patrimônio do produtor vale a pena. Cuidar do solo é o nosso principal objetivo, né? Que não adianta a gente ter um solo degradado que a gente não vai conseguir ter aproveitamento dos insumos, que hoje em dia o custo de produção é alto, né? Então a gente tem que ter um melhor aproveitamento dos insumos para tirar o melhor retorno possível. Tu tendo terraço e fazendo um manejo de plantio direto, né? A gente acaba conservando a palhada e aumenta a matéria orgânica, né? E aumenta a CTC do solo. Uhum. Tudo isso contribui para o manejo de uma produtividade melhor, né? Do investimento, né? Muitas vezes a gente observa os agricultores, eles utilizam as melhores sementes, né, as melhores variedades, os melhores insumos, utilizam maquinários de última geração e acabam esquecendo de fazer o básico, que é trabalhar o solo, que é a base de tudo, né, onde as plantas se desenvolvem. E muitas vezes esse manejo do solo ele vai envolver um custo baixo, né, de recursos e pode talvez trazer melhores resultados do que todas aquelas outras tecnologias que ele está adotando. O solo é o maior patrimônio do produtor, né, e faz toda a diferença cuidar desse patrimônio. Com certeza, ele fazer esse manejo de conservação do solo aqui na propriedade só vai trazer bons resultados e bons frutos. Depois do intervalo, o programa de sementes forrageiras tem início no Rio Grande do Sul para fechar o vazio outonal. Nós já voltamos. Começou no Rio Grande do Sul a ação do programa de sementes forrageiras para fechar o vazio outonal, que é aquele período após a colheita de verão e início do plantio de inverno. A ação começou em Ijuí, no Noroeste Gaúcho, e envolve o governo do estado, Embrapa Trigo e Emater Ascar. Teve início no Rio Grande do Sul uma ação do programa de sementes forrageiras com o objetivo de fechar o vazio outonal. A ação começou por Ijuí, no Noroeste Gaúcho. Técnicos da Secretaria de Desenvolvimento Rural, Embrapa de Passo Fundo e Emater Ascar estiveram em três propriedades rurais do município. Nestas propriedades, os produtores de leite implantaram sementes adquiridas por meio do programa de sementes forrageiras. A ideia é trazer opções de genética, de materiais de cereais de inverno que tem qualidade de forragem, qualidade superior de forragem, então para tentar fechar esse vazio outonal. Essa união do trabalho entre a Secretaria de Desenvolvimento Rural do Estado, Emater e Embrapa Passo Fundo, na ideia de a gente qualificar esse serviço que a gente tem, né, disponível para que ele chegue efetivamente ao produtor. Então hoje nós temos uma gama de alternativas que elas podem ser acessadas e a gente está aqui justamente para fazer essas avaliações, conversar com os produtores, ver as áreas para poder implantar e multiplicar esse conhecimento e essas informações para o maior número de produtor possível. Aqui nós vamos acompanhar o desenvolvimento das culturas, nós vamos mensurar a produção de massa verde, nós vamos tentar orientar, passar as informações da Embrapa de adubação e de manejo desses pastos, né, principalmente de entrada de animais, saída de animais, para que o agricultor tenha a maior rentabilidade desses materiais ofertados hoje pela Embrapa. Eu vou plantar o trigo de Taromix aí para melhorar a pastagem do gato. Por ser a primeira vez, estamos bem confiantes que podemos progredir e melhorar as pastagens aí da nossa propriedade.
Nós estamos no município de Alpestre hoje realizando o segundo seminário regional de homeopatia. Uma atividade importante, trabalhada pela Imater em todo o estado, mas na nossa região temos mais de 500 famílias atendidas em 24 municípios. Então, estamos hoje com o objetivo de levar mais conhecimento, mais informações para os nossos extensionistas, mas também para pessoas, seja do meio urbano, seja do meio rural, na área vegetal, na área animal e na área humana também. Então, hoje tivemos a participação de um pesquisador da IPAGRE, um médico veterinário da IPAGRE, que gentilmente aceitaram o nosso convite para vir falar sobre a homeopatia no agroecossistemas e a homeopatia na área animal e vegetal, e também de um profissional da área, um professor da Escola Biocentros, que abordou a questão da importância da homeopatia na saúde humana, mas principalmente a questão da legislação que regra o uso da homeopatia em todas as áreas. Está sendo muito importante a realização, pois já desenvolvemos esse trabalho de homeopatia com famílias aqui do interior, na área animal e vegetal. Então, para nós, é de muita importância trazer mais conhecimento para essas famílias, para esses produtores, para estarem agregando e trabalhando com mais propriedade nas suas lavouras, né, a questão da homeopatia. Com o objetivo de divulgar e propagar o sistema Integração Lavoura Pecuária Floresta em 5 regiões do Rio Grande do Sul, iniciou nesta segunda-feira, dia 15 de abril, Dia Nacional de Conservação do Solo, a Caravana ILPF, etapa Rio Grande do Sul. São Rede ILPF. Abertura oficial foi realizada no auditório da Emater, em Porto Alegre, com a presença da presidente, do diretor executivo da Rede ILPF, além de extensionistas, pesquisadores e representantes de instituições parceiras que integram essa expedição técnica e científica dirigida a técnicos e produtores de todo o país. Sétimo Hortipunk, Encontro Nacional de Hortaliças Não Convencionais, de 23 a 25 de abril, em São Lourenço do Sul. Sexta abertura oficial da colheita da noz pecã no estado do Rio Grande do Sul. Dia 25 de abril, no pomar da Noz Espitol, em Antagorda. Inscrições abertas para a 15ª edição do curso de capacitação para cirurgiões dentistas e auxiliares no atendimento odontológico para pessoas com deficiências. Até o dia 10 de maio, através do site da FADERS. Estou aqui então com o Marquinho Lang, presidente da FADERS, que vai nos falar sobre as inscrições do curso que estão abertas, né? Marquinho, fala para a gente então sobre esse curso. Primeiro, agradecer o espaço, né? Agradecer o espaço de vocês. Dizer que nós temos o curso de especialização. A FADERS é uma fundação de desenvolvimento, né, de políticas das pessoas com deficiência e altas habilidades do estado do Rio Grande do Sul. Nós desenvolvemos e articulamos a política em todos os municípios do estado. Dentro disso, a gente tem também o nosso curso de especialização dos dentistas. São dentistas que vão atender na rede pública, dentro do posto de saúde, pelo SUS, inteiramente grátis. A FADERS faz esse curso em parceria com o Hospital Psiquiátrico São Pedro. A doutora Fernanda, que tem uma grande experiência dentro do Hospital Psiquiátrico São Pedro, ela que é responsável por ministrar o curso, em parceria com a nossa FADERS. Fica à disposição dentro do nosso site, www.faders.rs.gov.br. Você entra lá e pede, e ali vai ter todas as informações, né, como está funcionando, como vai funcionar o curso, né, o edital, como está acontecendo. Então, o curso já está aberto para dentistas e auxiliares, né, que estão atendimento lá no posto de saúde nos seus municípios. A gente sabe como é difícil o dia a dia da pessoa com deficiência ou a pessoa que tenha na família alguém com transtorno mental, que precisa do atendimento especializado e muitas vezes tem que pagar muito caro para isso, quando consegue um profissional para atendimento. Então, esse curso é inteiramente grátis, ele começa logo agora em junho, né? Mas as inscrições estão abertas agora. Você tem que fazer a inscrição, o dentista e o seu auxiliar, sempre em dupla,
para que eles possam voltar para o seu município e prestar o serviço, até nem é tanto municipal mais, já virou uma questão regional, porque acaba as pessoas procurando esse serviço no município onde ele tem a disponibilidade. Principalmente quando a gente fala agora, nós temos agora o Teacolle, que é um programa do governo do estado. Dentro do Teacolle, a FADERS também proporciona essa parceria com a especialização, que é o único curso nesses moldes no país. Só o Rio Grande do Sul tem esse curso nessa parceria. O que acontece? É o dentista que é concursado lá do seu posto de saúde. Mas é evidente que ele pode até ter, por exemplo, ele tem também o consultório dele particular, alguma coisa. Mas no momento de atendimento, a gente dá essa prioridade para que ele esteja diretamente ligado à saúde pública municipal, para que as pessoas que realmente precisam, né, possam chegar nesse serviço. Só para ter uma ideia, a última pesquisa nossa do dia 2, da questão do autismo, por exemplo, do transtorno do espectro do autismo, nós fizemos a terceira pesquisa agora e a gente percebe muito claramente na pesquisa que a maioria das famílias, 84% das famílias que têm pessoas com autismo, ela tem uma renda per capita igual ou inferior ao salário mínimo e meio. O que isso vai acontecer? Tu nunca vai conseguir ter acesso a um atendimento privado, por exemplo, né, particular. Então, por isso que a gente dá prioridade às pessoas que mais precisam buscar o atendimento. No próximo bloco, na região sul do estado, produtores aprendem sobre os cuidados do solo e cultivos de pomares em uma reunião técnica. No primeiro olival da região sul, produtores aprendem como cuidar das oliveiras desde o plantio, garantindo pomares mais saudáveis. Uma parceria entre a Embrapa, Emater, Prefeitura Municipal de Pelotas, UFPEL e Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Pelotas promoveu uma reunião técnica no olival Dom Feliciano, o primeiro olival comercial de Pelotas, focando na implementação e tratos culturais de novos pomares. No olival Dom Feliciano, situado na Colônia Cascata, 5º Distrito de Pelotas, ocorreu um evento importante para os produtores locais, a Reunião Técnica da Olivicultura. Organizada pela Embrapa, Emater, Prefeitura Municipal de Pelotas, UFPEL e Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Pelotas, a iniciativa visou instruir olivicultores sobre manejo inicial para a criação de novos pomares, abordando temas essenciais para garantir pomares saudáveis de oliveiras. Na realidade, Pelotas é um município que tem aptidão para a produção de frutas, né? A gente tem uma área bastante expressiva de pêssego, uva, né, e morango. E a gente sempre procura alternativa para os produtores de diversificação da matriz produtiva na propriedade. Na realidade, a oliveira ela surge nesse contexto, né, de proporcionar ao produtor mais uma alternativa para a produção. E, na realidade, ainda a gente pode afirmar que é uma cultura que ainda a gente tem poucos produtores, né? Ela é uma cultura que ainda está em crescimento na nossa região. E nós sempre procuramos, através de visitas técnicas, de eventos coletivos como esse, fomentar novas áreas, então fornecer subsídios, fornecer informações técnicas para os produtores, né? A fim de que eles consigam tomar a decisão de diversificar, de plantar novos pomares, né? E a oliveira, ela entra nesse intuito de ser mais uma alternativa para o produtor na nossa região. Com essas instituições, as parcerias que a Emater sempre busca, através do desenvolvimento do trabalho, fornecer para o agricultor, que na realidade é o nosso público alvo, né? O nosso público assistido, né? Informações técnicas, né? Então, tanto da pesquisa, né? Nós temos uma parceria bastante forte, tanto com a Embrapa, Universidade Federal de Pelotas, o ensino, né, através desse intercâmbio com os alunos da universidade, unindo com o nosso trabalho da extensão. Então, acho que é um trabalho muito proveitoso, que busca relacionar e juntar esses três focos, né, que é pesquisa, ensino e extensão.
A troca de experiência entre os participantes enriqueceu o evento, promovendo aprendizado mútuo e fortalecendo os laços entre os envolvidos. A recente reunião reforçou o compromisso das entidades locais com o desenvolvimento sustentável e a expansão da produção de azeite na região. Durante o evento, foram compartilhadas importantes informações visando o aprimoramento das práticas agrícolas com potencial para impulsionar o crescimento econômico e fortalecer o setor no cenário local. Acho que esse evento que a Emater, em parceria com a Embrapa, está promovendo é muito importante para divulgar, né, a olivicultura na região, já que tem esse potencial grande. Nós temos uma área em torno de Pelotas importante. Pelotas, nós somos os únicos olivicultores no momento, mas tem muito potencial para outras pessoas investirem também, né, na produção da olivicultura. E esse evento ele vai esclarecer, né, várias dúvidas que alguns possíveis produtores possam ter quanto à implantação do olival, quanto ao manejo, porque como é uma cultura nova, ainda a gente está aprendendo bastante, né? Então é importante esses eventos de extensão aí para aproximar também a pesquisa da extensão e do produtor rural, onde nós temos uma área de 21 hectares, mais ou menos plantados nós temos 16 hectares. Esses 16 hectares se dividem em duas variedades, Arbequina e Coronei. Fiquei sabendo hoje que aqui na universidade a gente tem o único curso do Brasil que tem a disciplina de olivicultura dentro da pós-graduação. Então isso é muito importante, né, para os alunos acompanharem de perto, em loco, né? Esse evento está sendo muito importante para divulgar, né, a olivicultura na região, já que tem um potencial muito bom. A gente está numa área que no entorno está se produzindo, está se tendo olivicultura, se produzindo azeite de excelente qualidade. Aqui na nossa propriedade, além do azeite, a gente também explora a questão do turismo, o olivoturismo, que também está super em alta. Nós temos casa para hospedagem, nós temos piqueniques ao ar livre, né, no meio das oliveiras. Com duração de 4 horas, o evento proporcionou discussões sobre o preparo do solo, seleção adequada de variedades, técnicas de plantio, controle de pragas e doenças, com o intuito de orientar os participantes sobre os cuidados necessários nos primeiros anos de vida das oliveiras. A presença das instituições parceiras ressaltou a importância da colaboração entre os órgãos públicos, entidades de pesquisa e produtores rurais para o fortalecimento no setor olivícola na região. Para auxiliar os fruticultores da região, a Embrapa, Emater e Universidade Federal de Pelotas realizaram uma reunião técnica sobre viticultura. No evento, os produtores tiveram a oportunidade de aprender sobre os cuidados do solo e cultivos de pomares. Com o início do outono e o final da safra das frutas de verão, os produtores de Pelotas e região iniciam os cultivos dos próximos meses do ano. Dessa forma, as videiras são uma alternativa para diversificar os pomares. Para auxiliar os produtores, Embrapa, Emater e UFPEL realizaram uma reunião técnica de viticultura, abordando alternativas tecnológicas desenvolvidas pela pesquisa nos últimos anos. Foi buscado o resgate da atividade da uva, né, na região, e da produção de vinho também, né? Então é um trabalho continuado e a parceria entre a Embrapa, Emater e a UFPEL, que é importante ressaltar, né, tem a contribuição de todos e a parceria dessas três entidades permanentemente, né? Então cada um cumprindo o seu papel dentro, né, e no sentido de fomentar e orientar e fazer com que esses produtores se desenvolvam, né? E foram nessas parreiras ao meu redor onde ocorreu a reunião técnica. Aqui pertence a Fabrício Kurz, um produtor e parceiro da Embrapa e da Emater. O local foi escolhido para representar a pesquisa e sua teoria e a prática dos viticultores. Um dos maiores desafios para a viticultura é a preparação do solo, tema abordado pela Embrapa na reunião. Isso ocorre, pois diferente das culturas anuais, o planejamento dos pomares é feito para que a produção dure de 15 a 20 anos. Dessa forma, um bom preparo do solo irá afetar os resultados em todas as safras. É que você tem que fazer antes de colocar a muda. Você tem que fazer uma boa calagem, uma boa adubação. Né? Se tiver problemas de drenagem, você tem que solucionar nessa antes de colocar a sua muda. Se tiver problema de compactação, você tem que solucionar antes do plantio. Então a gente vai falar, né, para que o produtor comece com o pé direito, sem problemas. Porque a gente sabe que depois, se ele não fez,
tem algumas coisas, por exemplo, como calcário, adubação fosfatada, quando se coloca na superfície do solo, não funciona. Então, qual é o melhor momento? É antes do plantio das mudas. Ainda na reunião, os pesquisadores abordaram a proteção contra as chuvas que atingem o estado. Com estratégias de prevenção como a cobertura de plástico sobre as videiras, garantindo proteção contra doenças. E também o uso de forrageiras para proteger o solo. Cerca de 40 pessoas participaram do evento e tiveram a oportunidade de aprender, na prática, os cuidados para seus pomares. Com o início do outono e o final da safra das frutas de verão, os produtores de Pelotas e região iniciam os cultivos. E no próximo bloco tem a receita da semana, não perca! Chegou a hora da receita da semana. Vamos aprender a fazer risoto de espinafre com pimenta biquinho. Confira! Olá, eu estou aqui na Cozinha Show da Imater para ensinar a receita de risoto de espinafre com pimenta biquinho. Então, para iniciar a nossa receita, nós vamos bater 3 xícaras de folhas de espinafre, em 2 xícaras de caldo de legumes. Então aqui nós preparamos um caldo natural e você pode preparar também de carne ou de frango, do que você preferir para utilizar no risoto. Depois de batido então esse caldo, nós vamos reservar para depois utilizar para o cozimento do arroz. Agora então nós vamos acrescentar um pouquinho de azeite. E eu vou colocar para fritar a cebola. É uma cebola média e 2 dentes de alho. Quando a cebola e o alho estiverem dourados, eu vou acrescentar o arroz. São 2 xícaras de arroz. Aqui eu estou utilizando o arroz arbóreo, mas você pode utilizar um outro tipo de arroz, só que o resultado não vai ser o mesmo, né? Porque o arroz arbóreo ele tem mais amido, então o risoto vai ficar mais cremoso. Então eu vou misturar bem e depois eu vou acrescentar 1 xícara de vinho branco. E vou deixar então o álcool evaporar do vinho por um tempinho aqui no fogo. Agora que o vinho evaporou, eu vou temperar com um pouquinho de sal, né? O sal é a gosto. E vou acrescentar 1 concha do caldo de legumes. E também vou acrescentar a metade do nosso caldo com o espinafre. O segredo para o nosso risoto ficar cremoso é sempre ficar mexendo, que aí vai liberar o amido do nosso arroz, que vai dar cremosidade para o risoto.
Quando estiver secando, eu vou acrescentando o caldo aos poucos e sempre mexendo. Então, quando o nosso arroz está al dente, nós vamos finalizar ele acrescentando 2 colheres de sopa de manteiga gelada. Vamos misturar bem. Eu vou acrescentar também 100 gramas de queijo ralado. Para finalizar, então, nós vamos acrescentar mais ou menos 30 unidades de pimenta biquinho em conserva. Misturamos bem. Essa então é a nossa receita pronta de risoto de espinafre com pimenta biquinho. Se você quer rever as nossas reportagens, pode acessar o nosso canal youtube.com/ematerrs. Inscreva-se e não esqueça de curtir e deixar o seu comentário. Pode enviar mensagem também através do WhatsApp 51996405397. E assim nós encerramos essa edição do Rio Grande Rural. Muito obrigada pela companhia de sempre e até o próximo programa. Tchau, pessoal!